Pessoal, tô gravando um vídeo novamente. Eu vou jogar Triumph Raider. Cadê? Aqui, Triumph Raider. Triumph Raider. Eu jogo. Deixa eu ver. Pintura. Vai escutar na verde. Essa cor aqui tá boa, viu? Vamos lá. Começa. Sim, você tem um vídeo então. Acertei de novo. Anei. Eu joguei a vaquinha. Vamos lá. Eita! Eita! Tem vez que ele bate, né? Eita! Pera aí, pessoal. Tá tocando meu celular? Tá tocando?
Perdi. A moto mais bonita. Essa é a moto mais bonita de todas. É essa aí. E vocês aí nem vêm falar que é mentira, porque é além de ser mais bonita, é a mais rápida. Aqui, ó. Ó. Ó, esse cara. Tudo ninja. Vamos lá. E aí, pessoal, agora a gente vai conseguir, viu? Tem não, que a gente vai conseguir agora. A gente vai conseguir. Eu ajeitei pra ficar mais fácil. Vocês viram? Isso que eu chamo de desviada. E é de chance. Eu comprei mais duas chances. Bibi, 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 sai da minha frente. Bibi, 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 bibi. Bi, aê, sai, bi, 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 bi. Ai! Desviada! Quase que faz. Bi. Puxa, agora é tu, bi. Bi. Bara, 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 pum, pum, pum. Valeu, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Se eu gostei, valeu!